Estamos aqui para mais um evento da série Teses em Debate. Para os que estão vendo pela primeira vez um evento da nossa série, eu lembro que é uma série promovida pelo LAPET, Laboratório de Pesquisas em Teoria da História e Interdisciplinaridades, um laboratório sediado na Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro, mas que tem membros do Brasil inteiro. A série também é patrocinada pela Plataforma Extensionista da Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro. E o objetivo dessa série é disponibilizar, seja para a comunidade acadêmica como um todo, e nesse sentido tem pessoas aqui do Brasil inteiro interagindo aqui conosco nesse momento, e também uma quantidade muito maior de outras que verão essa palestra depois. Então, o nosso objetivo é interagir com essas pessoas que são de várias universidades, são alunos, são professores, mas também interagir com o espaço exterior à universidade. Também é uma atividade de extensão, no sentido que nós queremos apresentar o que é feito na universidade para a sociedade que nos envolve. E a ideia dessa série surgiu já tem mais de um ano, e a ideia é que a gente traga aqui palestrantes que defenderam dissertações de mestrado ou teses de doutorado fantásticas, que são especialistas em temas específicos, ou que trabalham, são professores de áreas diversas da história, ou mesmo de outras áreas da história, ou seja, professores atuantes dentro da universidade e cujo trabalho, às vezes, fica limitado ao próprio âmbito da universidade. Então, com isso, nós criamos essa série. E já tem mais de um ano que ela está ocorrendo e vai ocorrer pelos próximos anos afora. O nosso convidado de hoje, para falar sobre o tema Nietzsche e a História, é o professor Hélio Sochodolac, que é doutor em História pela Unesp, atua atualmente na Universidade Unicentro, no Paraná, coordena o Núcleo de Pesquisas em História da Violência e é um especialista no tema de hoje. Ele trabalhou as relações de Nietzsche com a história desde a sua dissertação de mestrado até a tese de doutorado, e frequentemente dá palestras sobre a temática. Então, eu saúdo a presença aqui do Hélio. Eu vou passar a palavra agora para ele. Ele vai apresentar qualquer coisa que eu tenha esquecido de apresentar sobre ele e vai começar a apresentar o seu tema. Eu lembro a todos que estão nos assistindo como é a dinâmica. O palestrante faz a sua palestra, desenvolve a sua argumentação entre 45 minutos e uma hora, e na segunda hora nós temos o debate. Todos os que estão presentes podem tomar a palavra e fazer seus comentários, ou registrar alguma pergunta, ou fazer um comentário sobre o tema. E podem ou fazer isso tomando a palavra oralmente, ou podem registrar seus comentários no chat e a nossa equipe vai ler o comentário. Então, eu mesmo já vou, assim que terminar a palestra, já vou iniciar também para motivar as pessoas, também vou fazer algumas observações, mas nesse momento eu passo a palavra para o Hélio Sochodolac. Hélio, a palavra é sua. Ok. Boa tarde, então, professor José da Assunção Basco, a quem agradeço o convite, né, em nome do LAPET. É um prazer estar aqui com vocês, poder falar sobre um tema que eu gosto muito, né? Já vou adiantando ali que estou no home office, então se o cachorro latir, se o galo cantar, se o vizinho bater palma, faz parte do show, né? E também, segundo aviso, é que eu não sou especialista em Nietzsche, eu gosto muito de Nietzsche, eu estudei Nietzsche tanto no mestrado quanto no doutorado, né? Não continuei com a mesma temática do mestrado no doutorado. No doutorado eu pesquisei O Jovem Nietzsche e a História, que resultou nesse livrinho aqui, tá? Que eu vou fazer propaganda hoje para vocês, né? Mas propaganda
só para a editora, porque eu não ganho nada com o livro, né? Mas, enfim, a dissertação está disponível no portal da UEM, se vocês quiserem ver, acho que na CAPES também deve estar, não sei. No doutorado, eu pesquisei o jovem Nietzsche e a leitura. Então, na Unesp, eu trabalhei muito mais com a história cultural e me interessei muito por essa questão da leitura. Então, se eu for especialista em alguma coisa, eu diria que eu sou especialista mais nesse período chamado jovem Nietzsche, tá? Não poderia me considerar um especialista em toda a obra do Nietzsche e nem gostaria de ser um especialista em Nietzsche, né? A especialidade é terrível, né, na nossa área. Mas é um autor que eu curto bastante, gosto bastante de falar e estou contente de estar aqui podendo falar desse tema para vocês, né? Bom, então, essa pesquisa que eu vou apresentar hoje aqui, ela foi resultado de um mestrado associado, o UEM e o UEL. Eu fui da primeira turma desse programa, né, aqui no Paraná, Universidade Estadual de Maringá, Universidade Estadual de Londrina. E, assim, foi bastante difícil de fazer a pesquisa aqui no Paraná, né, tanto que eu tive que usar a fonte, ainda na época, eu pude contar, sim, com fontes online, mas não muita coisa, né, eu estou falando de 20 anos atrás, então era um pouco complicado. Então, quando eu ia para eventos, a minha segunda parada era a biblioteca, né? Ia para a biblioteca das universidades, tive em Brasília, tive no Rio, tive em São Paulo, tive em vários lugares do país, em eventos, aproveitando para consultar a biblioteca, e a pesquisa sai a partir de muito mais das bibliotecas do que das fontes online. Hoje não, hoje é bem possível fazer quase tudo online, né? Então é interessante como que as coisas se modificaram, né? Uma outra coisa é que eu também não sou nietzschiano, né? Também não me considero um nietzschiano, eu me considero um leitor do Nietzsche, um estudioso do Nietzsche. Eu gosto muito do Nietzsche, mas eu não posso me dizer nietzschiano. Mesmo porque quando a pessoa assume uma coisa dessa, né, uma carapuça dessa, acaba virando uma camisa de força, né? E aí as pessoas ficam muito presas. Quer dizer, eu não tenho como concordar com muitas das coisas que Nietzsche colocou, por exemplo, em relação às mulheres, né? Então, ele era um schopenhaueriano, ele era do século XIX, e assim como Schopenhauer, né, ele algumas vezes soltou algumas ideias, como as mulheres também são seres de cabelos compridos e ideias curtas. Mas ele teve que morder isso na própria pele, porque ele foi namorado da Lou Salomé, quer dizer, ele achava que era, né? A Lou Salomé, no final das contas, eu acho que não pensava dessa mesma maneira. E ele foi amigo de mulheres intelectuais que dialogaram profundamente com ele na época dele, né? Então ele teve que engolir essas palavras, mas enfim. Estou querendo dizer que eu não sou nietzschiano, embora goste muito do trabalho do Nietzsche. E quando fiz essa pesquisa sobre a história, eu me encantei muito com a proposição do Nietzsche, a posição dele e as proposições dele sobre a história. Então, e eu ficava assim bastante impressionado que o silêncio dos historiadores sobre isso, né? Então, até hoje, você não tem muita consideração, né, nas aulas. Isso tem mudado, mas é bem pouco, né? Eu, ao menos nas minhas aulas de teoria da história, eu sempre procuro colocar o Nietzsche como um contraponto à historiografia do século XIX. Como, de fato, ele foi. Ele foi um grande crítico à historiografia alemã, né? A historiografia feita pela Universidade de Berlim. Então, é bastante importante a posição dele, bastante polêmica na época, mas que faz jus ao texto que eu estudei no mestrado, que é a Segunda Intempestiva, né, que é sobre a história. Ou aqui no Brasil também se usa, em algumas traduções francesas também,
o termo extemporâneo, né? Mas eu gostei mais do intempestivo, né? E até usei isso tanto na dissertação quanto também no livro, né? O subtítulo, né? O título é O Jovem Nietzsche, a História, o subtítulo, Como Ser Intempestivo e Duelar com o Seu Tempo. Porque o intempestivo está bem nessa proposição de duelo mesmo, de luta, né? Com o tempo. E o extemporâneo está um pouco assim, fora do tempo. Então, ele não se considerava um fora do tempo, ele se considerava muito mais um contra o tempo dele. Né? Por várias passagens da obra dele, ele quer assumir essa proposição de estar contra o tempo. E foi complicado para ele fazer isso, porque ele teve, no início da sua carreira, né, acadêmica, dos seus textos, né, nos idos de 1870, 72, ele teve um sucesso, né? Não foi um sucesso como aprovação, mas foi um sucesso editorial. Então, o livro dele, é o primeiro livro que ele publicou, né, por intermédio do Richard Wagner, né, com a ajuda do Richard Wagner, que foi o Nascimento da Tragédia, teve um sucesso muito grande de leitura, mas foi um sucesso crítico, né? Esse texto foi uma espadada, vamos dizer assim, na filologia científica da sua época. Ele era professor de filologia clássica, e a filologia científica, nós vamos dizer assim, era rival dessa tendência da filologia clássica. E ele vai escrever O Nascimento da Tragédia e já vai polemizar com a filologia, né? Então, ele vai ser lido já de uma forma bastante crítica. O segundo texto, que foi a primeira intempestiva, Davi Strauss, crente e escritor, também polemiza com a filologia e com o cristianismo. Então, esses dois textos fizeram um grande sucesso. Quando chegou no seu texto sobre a história, foi um emudecimento total, né? Então, eu acho assim que o que aconteceu, ele gostou da polêmica, ele gostou de ser lido, né? Ele escrevia isso para os seus correspondentes: olha, nós precisamos de fazer esses duelos de vez em quando, porque isso, né, anima e tal. Mas quando chegou na segunda intempestiva, no seu texto sobre a história, houve uma recepção muda. Então, e dali para frente, Nietzsche não tinha esse mesmo afã, né, editorial dos seus primeiros livros, dos dois primeiros. Ele foi sendo ladeado, né, foi sendo escanteado. E aí eu tentei entender um pouco o porquê disso e tal, e é claro que aí você pega o universo intelectual, você pega o contexto histórico, né, e você entende muito bem por que é que ele aconteceu isso com ele, né, sem dizer que ele também foi ficando doente. Então, ele foi professor da Basileia por 10 anos, e aí acabou a sua carreira acadêmica. Ele ficou, a partir disso, aposentado pela Universidade da Basileia e errante, né, viajando para a São, Cios Maria, lugares bonitos, mas sempre em acomodações módicas, né, procurando restabelecer um pouco a saúde dele, pagando com a sua aposentadoria. O reconhecimento da sua publicação, né, do conjunto da sua obra, só vai ser no final da sua vida, quando ele estava, né, a partir de 1889, 90, quando ele estava já colapsado, estava, né, inconsciente, vamos dizer assim, ou sei lá como ele estava, porque a irmã dele é que controlava a vida dele, né? Então, aí ele começou a ter um reconhecimento maior, mas o que foi ruim também, porque a sua irmã se apropriou dos seus textos e publicou, né, sobre uma ótica, uma organização que fazia jus ao nazismo, né, publicou essa obra
com intuito, inclusive, angariar fundos para essa campanha e para uma comunidade nazista que o seu companheiro havia estado aqui no Paraguai. Né? Então, ver a situação dele depois que ele entrou em colapso, né? Colapso mental, não se sabe se da sífilis ou de algum outro mal, né? Os escritos foram apropriados por essa tendência nazista. E só no século XX mesmo, né, por incrível que pareça, a partir de Mazzino e Montinari, que eram editores italianos, que organizaram a obra completa e fizeram um trabalho filológico muito bem feito, ainda hoje é uma publicação de referência das obras completas do Nietzsche, tentando resgatar o Nietzsche dessa interpretação nazista, né? E aí só vai acontecer plenamente mesmo com pós-estruturalismo, com Foucault, que vão recuperar o pensamento do Nietzsche dessa interpretação. Desculpa esse longo preâmbulo. História no Nietzsche. Essa questão ela vai ter, no mínimo, três formas de ver no trabalho do Nietzsche. Isso quem fala são os biógrafos dele, e aqui no Brasil, dois biógrafos, mas filósofos que interpretam a obra do Nietzsche, que é a Scarlett Martin e o professor Giacoia. Então, eles falam de três períodos da produção nietzschiana e falam de que nesses três períodos, três formas de entender, ou três formas de entender a história, ou três usos da história aparecem bem claro no pensamento do Nietzsche nesses três períodos. O primeiro é de 70 e 76, né, com essa obra que eu estudei aqui, que é a Segunda Intempestiva, né, da atualidade e da inatualidade da história para a vida, né, ou da utilidade dos prejuízos da versão em português que a gente está usando, né, da tradução, mas é esse período que o Jacques chama do Nietzsche da metafísica de artista, da tragédia das intempestivas, né, que vai de 70 até 76. Nesse período, então, o Nietzsche vai, sobretudo, fazer uma crítica à história enquanto ciência. Porque, de maneira geral, o tema, né, desse primeiro Nietzsche, dessa primeira fase da obra dele, é a ciência como um problema. Né? Numa autobiografia que ele escreve, né, já bem mais tarde, avaliando a sua obra, no Etiomo, ele fala assim, olha, esses livros era como se eu estivesse agarrando o touro pelos chifres. E o touro era a ciência. Então, a grande questão desse primeiro momento é a ciência. Né? Então, é o que eu vou falar mais para vocês, né, na sequência, sobre as características dessa concepção de história, de como ele desenvolve na sua crítica à ciência as características da história, que pontos de uma história científica. E não só a científica, mas uma história também teleológica, uma história hegeliana, né, que Nietzsche vai polemizar e vai fazer o seu duelo. Né? E a partir disso ele fala, não, essa história não serve, teria que ser uma outra história. Ele vai desenvolver melhor a questão do método da historiográfico no segundo momento, que seria de 76 a 82, quando ele escreve livros como Humano, Demasiado Humano, Aurora, Gaia Ciência, né, que ele continua pegando essa questão da ciência, mas ele faz muito mais por uma ciência feita de forma metafísica, uma ciência universalizante, uma ciência que se
considera dona da verdade, né? E ele vai polemizar com isso, dizendo assim, bom, o que a gente considera conhecimento científico, o que a gente considera conhecimento verdadeiro, no fundo nada mais é do que a perspectiva de uma formiga se achando o centro do universo. Né? Então ele vai duelar com isso, com esses valores, né, chamados científicos, esses valores metafísicos que atravessam o fazer científico, e tentando relativizar isso, colocando como se isso... É um trabalho perspectivo, mas que se diz o único, que se diz o verdadeiro. Né? E a história, então, ela tem uma função importante para Nietzsche aqui, nesse segundo momento. No segundo e no terceiro momento. Então, nesse momento, se a questão dele é essa metafísica, né, barra ciência, a história vai servir justamente para poder dar nome aos bois, para poder fazer a história desses valores, né, a história desses conceitos metafísicos, né, dizendo assim, tudo tem história. Então, quando eu faço a história de uma coisa, eu vou mostrar a baixeza, né, que há por trás desse momento fundador de um conceito ou de um valor, né? No caso, científico. Né? A grande questão dele é que essa ciência toma o lugar da religião. Olha que coisa impressionante. A ciência, e ele está... Veja como que é contramão mesmo, porque o século XIX... Né? O professor da Assunção pode falar muito, ele fala muito melhor disso do que eu vou falar para vocês nos seus livros, né? Sobre o século XIX vai incensar de forma, né, bastante eloquente a ciência, a ideia de progresso, e a ideia de progresso vinculada à ciência. Né? E o Nietzsche é contrário a isso. Então ele vai polemizar, bater contra o muro. Né? Por isso que ele não vai ser tão famoso nessa época, né? E o terceiro momento, que é de 76 a 88, que já tem a obra Genealogia da Moral, né? O Além do Bem e do Mal e o Assim Falou Zaratustra, que são, estou citando só as obras mais, né, mais conhecidas, mais famosas, já é o grande problema dele é a moral, né? É a moral. E a história vai justamente fazer esta... Vai servir para fazer a genealogia da moral. É fazer a genealogia dos valores, né? Os valores que se dizem sobrenaturais, né? Sobre humanos, mas que no fundo são humanos. Né? Então, veja só, se na segunda fase você tem lá o aforisma 125 da Gaia Ciência, que fala da morte de Deus, né? Um aforismo muito famoso, onde um louco chega em praça pública, em plena luz do dia, com uma lanterna, procura o Deus, procura o Deus, procura o Deus. Aí, cadê Deus? Deus foi morto. Quem matou? Nós matamos. Nós matamos por quê? Porque nós colocamos a ciência no lugar de Deus. A ciência assume o papel de Deus, né? No terceiro momento, ele vai se debater justamente com essa questão dos valores, né? Dos valores que são políticos, dos valores que são religiosos, dos valores que são da própria ciência. E esses valores, né? E essa moral possui uma história, né? Então, quando você pega, por exemplo, o valor bom, né? Bem, o bem. Então, Nietzsche dá esse exemplo na genealogia da moral. Você vai ver que, no fundo dele, né, fazendo a genealogia desse valor, você vai ter a violência, você vai ter a dominação dos mais fortes sobre os mais fracos. Você vai ter um jogo de forças, né, na qual o que consegue se afirmar vence e diz o que é verdade. Então, você vai ter uma luta, né, de todos contra todos, né,
Ele faz essa citação da luta de todos contra todos num texto, não é dessa fase, mas ele já tinha adiantado essa discussão. É, chama-se Verdade e Mentira no sentido extramoral. Né? Tá, tem na coleção Os Pensadores, bem legal esse texto aí. Então, a luta de todos contra todos pela verdade. Né? Então, os valores, eles são disputados e definidos socialmente numa luta, né, mordaz. Então, numa luta que é sangrenta. E quando você faz a genealogia dos valores, você vai perceber esse jogo de forças, você vai perceber as forças se movimentando. Né? É, quem faz uma síntese, vamos dizer assim, desse método nietzschiano, tá, é o Foucault. Né, aqui, o Roberto Machado colocou na Microfísica do Poder, né, Nietzsche, a genealogia e a história. Então, ele fala lá do que vem a ser a genealogia e do que vem a ser esse método nietzschiano genealógico, que é nada mais do que isso, do que observar as forças que estão se apoderando das coisas e dando um sentido para elas, um sentido que se diz verdadeiro ou falso. Então, quando você faz a genealogia, você faz justamente a história disso, né? A história dessas forças se degladiando pela verdade. Né? Olha, gente, então, esses três momentos do Nietzsche, né, seriam três formas de entender, diferentemente, a história. Então, no primeiro, ele está criticando um tipo de história, né, e mostrando como que poderia ser, como que deveria ser, né, isso é um pouco filosófico, no sentido de que ele não se preocupa em fazer um método, olha aqui, historiadores, façam isso, ele está discutindo conceitos, né, então alguns conceitos importantes que eu vou falar já, né. No segundo, ele já começa a desenhar essa história genealógica e utiliza o que ele produz para combater a metafísica, né? E no terceiro ele está trabalhando com a questão da moral, né? E aí a história, ela é muito mais uma ferramenta para ele, né? Importantíssima e necessária para fazer esse combate com o seu tempo, né? Bom, então, vou falar um pouco agora desse texto, Segundo Intempestiva, e dizer alguns conceitos que são importantes para entender esse texto, né, e que eu me deparei ao escrever o Jovem Nietzsche e a História. Né. Um conceito fundamental é o conceito de pharmakon. É um conceito vindo lá da Grécia Antiga, e Nietzsche não dá para negar a sua admiração pela Grécia Antiga, né, principalmente nessa primeira fase. Então, ele está falando de um renascimento da música, né, um renascimento da tragédia através da música, pensando nesse exemplo grego. Então, é bastante influência do Wagner, do Schopenhauer, né? Mas aparece bem claro a ideia e também das suas leituras desse período, que tem a ver com o evolucionismo, né, lamarckiano, não o evolucionismo darwinista, tem a ver com leituras que ele fez sobre química, sobre física. Né. Então, as alegorias que ele utiliza, as metáforas que ele utiliza, né, ou como o Deleuze chamou, os personagens conceituais que Nietzsche utiliza, são bem desse universo, né, de leituras que ele estava fazendo. Pois não... Alguém levantou a mão, pode falar. Ah, sim, saiu da reunião. Acho que foi por engano ali. Então, esse conceito de pharmakon, ele é bastante importante. Né? O pharmakon tem a ver com essa justa medida, com a,
com a ideia de fármaco mesmo, de remédio, onde você, se você tiver um excesso do remédio, ele vai te fazer, vai te intoxicar. Se você tiver a falta, ele não vai te promover a saúde. Então, a ideia de farmacon, que vem, né, dos gregos, tem justamente essa... E o Nietzsche vai falar, bom, é exatamente isso que eu preciso, essa métrica. Então, aí ele utiliza essa métrica para avaliar a ciência. Ele falou, bom, se a ciência é boa, né, para a saúde, e aí a metáfora da saúde também, essa ideia de vida e de saúde que estão ligadas a esse conceito, que passa a ser o grande critério, né? A vida passa a ser o grande critério para avaliar o conhecimento. Então, a pergunta que o Nietzsche tinha que propõe a se fazer a cada conhecimento é justamente, esse conhecimento ajuda, me fortalece a minha vida, o meu corpo, ou ele me prejudica, ele me deprime? Então, esse tem que ser o grande critério. E aí ele joga isso para avaliar a história, né? Joga isso para avaliar a história. Então, esse é um conceito importante. Eu já vou falar qual foi o resultado dele. Ele vai falar assim, não, a história como nós estamos vivendo agora, ela é excessiva. E aí, enquanto excessiva, ela prejudica. E por que ele está falando do excesso? Onde é que ele está observando o excesso? Ele era professor universitário. Ele fez ali conferências, fazia conferências periodicamente, e uma delas era sobre o futuro dos estabelecimentos de ensino. Então, eu fui verificar um pouco do que ele estava falando, né? E, de fato, o que é que você vai ter na sua época? Né? Ele podia falar isso com bastante ênfase, porque ele estava na Basileia, na Suíça, e não era, não era alemão. Ele vai fazer uma crítica ao ensino de história da Alemanha. Ele vai falar assim, bom, o que você tem na Alemanha é um excesso de informações históricas repassadas aos jovens. Né? Os jovens não vão poder usar a história em benefício. Esse excesso lhes faz mal, lhes intoxica. Se eles forem espertos, eles vão jogar isso fora e não vão nem usar, né? Ele aposta muito na juventude e que a juventude possa dar novos sentidos para a história, né? Mas ele observa que o ensino de história intoxica a cabeça dos jovens com excesso de informações. Ele achava que isso não era o uso adequado para a história, né? Então ele fala de uma febre histórica decoradora, né, no seu texto, fala, é uma febre histórica, tudo se quer explicar pela história, mas esse excesso de informações acaba prejudicando. Uma outra coisa importante ali, que está tudo relacionado com esse daqui, que é, vejam, o Descartes escreve o cogito ergo sum, né, elabora o conceito cogito ergo sum, né, penso, logo existo. O Nietzsche inverte esse conceito para poder valorizar a questão da vida. Ele fala assim, não é penso, logo existo, ou penso, logo vivo. Né? É o contrário, eu vivo, logo penso. Né? Vivo, ergo, cogito. Quer dizer, isso que eu estou falando endossa essa questão da vida como primeiro critério, o critério mais importante para avaliar todos os conhecimentos, né, em avaliar a ciência e avaliar, em particular, a história. Então, se a vida, né, não for o critério mais importante, esse conhecimento não serve. Tá? Então, aí é preciso, então, a dosagem. Né? Vida, que é movimento, que é vontade de potência, é preciso que tenha a dosagem desse conhecimento. Né? A dosagem desse conhecimento. É interessante isso, porque... nas obras posteriores, ele vai falar assim, ah, olha, eu não acredito em nenhum pensamento que não me venha
ao ar livre, né? Porque essa questão do corpo e do pensamento estão tão articulados na filosofia do Nietzsche que ele vai dizer que a filosofia feita no gabinete, a filosofia feita, né, na universidade, isso ele vai pegar do Schopenhauer, né, falando da filosofia universitária, é um conhecimento que não serve para a vida. Né, não serve para a vida. Ele pode fazer mal, mas não pode fazer bem. Né, então, por isso que o Nietzsche vai pegar alguns elementos da história feita na universidade, isso tudo na segunda intempestiva, né, e vai criticar esses elementos. Eu vou citar no mínimo dois aqui para vocês. Tá? Um é a questão da objetividade. Né? Então, primeiro, é possível uma objetividade, né, absoluta em se falando da história? Aí o Nietzsche falou assim, bom, é possível. Pode ser que na universidade eles façam isso. Mas esse saber é útil ou é prejudicial para a vida? Né? Então, ele não acredita que um conhecimento histórico, né, plenamente científico, e aí é preciso pensar o que vem a ser esse científico, né, no século XIX, plenamente objetivo, ele não é capaz de produzir, estimular a ação, estimular a vida, estimular o movimento, estimular o desejo, a vontade, né, a vontade de potência. Então, a história precisaria de uma força plástica, ao invés dessa... E aí, um outro elemento que eu queria destacar com vocês. Ao invés dessa objetividade, né, proposta, ele coloca uma força plástica, né, uma capacidade criativa, uma capacidade de interpretação, uma capacidade de invenção, né, ou de transformação do passado, né, de forma artística para servir ao presente. Então, é isso que ele coloca. Né? Ao invés dessa objetividade, essa força plástica, né, seria importante e necessária. Depois, se for o caso, eu posso explorar um pouco mais isso. Um outro ponto que eu queria colocar para vocês tem a ver com a posição do Estado sobre a história, né? Tem a ver com a utilização da história pelo Estado. Então, ele observa isso acontecendo no ensino básico, não tinha esse nome lá na Alemanha, mas enfim, né? Para a escola primária, para a escola... Aqui a gente chama de fundamental também, né? E também... para os jovens universitários formados a partir da ideia de assimilação de um método. Né? Bom, então, o Estado, ele não tem como, não tem como utilizar a história a não ser de forma tendenciosa. Essa é a grande questão do Nietzsche. Né? Não tem como, sobre o Estado, não tem como o Estado usar a história de maneira criativa ou de maneira plástica. O Estado sempre faz, né, uma interpretação de modo a beneficiar a sua própria existência, de forma a beneficiar a sua própria atuação. E o que é pior para Nietzsche, né? Faz isso tentando moldar um tipo de pessoa, um tipo de cidadão. Né? Ele não fala pessoa, fala cidadão, um tipo de cidadão. E que cidadão é esse que o Nietzsche percebe que está sendo formado pelo ensino de história e pela educação na Alemanha de maneira geral? É um sujeito útil, né? E aí tem a ver, então, com essa associação entre ciência
e Estado, né? É um sujeito útil que deve se formar rapidamente para se... E aí ele era totalmente crítico a uma ideia que hoje se propaga bastante. É interessante, eu acho que Nietzsche ainda vai ser bastante útil para a gente pensar as questões do tempo presente. A ideia de autonomia. Né? Ele era totalmente crítico a essa ideia de autonomia para os jovens que estão em formação. Ele fala, o jovem tem que decidir depois que ele tiver uma base sólida, né? uma base cultural sólida. Depois ele resolve para onde ele... Se você colocar essa ideia de autonomia desde cedo, né? Você está colocando a autonomia a serviço dessa aceleração da formação de um sujeito para, né? Para quê? Então, aí que está a questão. E o Nietzsche vai falar, olha, na Alemanha, o que se observa é essa formação de um sujeito rapidamente integrado ao mercado de trabalho, né? Ao trabalho. O mercado de trabalho já é uma interferência nossa, mas ele fala integrado ao trabalho. Então, um sujeito útil que possa rapidamente ser formado e colocado para o trabalho. Então, no doutorado, eu exploro melhor essa questão, né? Mas aqui eu acho que eu vou dar uma parada nesse tópico e vou falar o seguinte, que a história, então, para Nietzsche só pode ser algo, né? As pessoas têm necessidade de história. Nietzsche entende, sim, né? Há uma necessidade de história, mas essa necessidade é muito mais orgânica, é como se fosse uma fome de história. Só que essa fome não pode ser saciada pelo que a academia produz, né? Eu acho que isso serve para a gente também, para a gente pensar a nossa posição enquanto produtores de textos de história, né? Para quem que a gente está sendo útil. Mas essa fome de história não é saciada pela forma científica, né? Que ele fala que são eunucos produtores de saber, né? Poedeiras extenuantes que põem ovos, são forçados a pôr ovos constantemente, mas os ovos se tornam fracos e cada vez menores, né? Bom, então, vejo que atinge na jugular alguns pontos que a gente tem vivido, né? Ele vai falar assim, ó, e aí pensando no evolucionismo lamarckiano, ele vai falar assim, o ser vivo, ele luta, né, um corpo, um organismo, ele luta, ele quer durar, e para isso ele precisa se adaptar, né? Bom, Nietzsche gostou dessa tríade lamarckiana e coloca isso para a história. Bom, a história... O passado não é algo dado, nem inerte e que nem pode ser entendido de maneira rigorosamente científica, né? Como as matemáticas. Ele acaba a segunda entrevista, não tem como a história ser igual às matemáticas, não tem como a história se parecer com as ciências da natureza ou das ciências exatas, né? Então, pensando nisso, ele coloca, bom, cada um vai tentar buscar o passado de maneira diferente, né? De uma maneira perspectiva. Então, alguns vão tentar pegar alguns pontos do passado para justificar o seu presente, para fortalecer o seu presente. Alguns vão querer conservar tudo do passado porque acham que são herdeiros da tradição e aí tudo no passado é importante. Então, onde tal fulano passou, onde tal coisa aconteceu, quando aconteceu, tal propriedade, tal objeto, tal isso. E outros vão querer ver o passado como algo a destruir. Eu preciso destruir esse passado para poder construir algo novo no lugar, né? Então, ele vai mostrar que a história é o alvo dessas forças, dessas vontades do presente que vão forçar o passado a acontecer, né? Ser lembrado, ou ser revivido, ou ser atualizado, de maneira diferente. Ou é alguém, né, que quer conservar algumas coisas do passado, que ele julga importante, outras que quer conservar tudo, e outras que quer destruir tudo, né?
Aí, no texto, eu tento fazer essa leitura buscando que grupos são esses, que pessoas são esses que gostariam de ver alguma coisa do passado, ou de ver tudo do passado, ou de ver nada do passado, né? E aí, por própria sugestão dos textos do Nietzsche, eu fui buscando e vendo isso. Bom, ele está falando aqui da burguesia. A burguesia é um tipo de história monumental. Alguns heróis, alguns seres iluminados, algumas pessoas que romperam com a ordem e colocaram... Está falando dessa... Né, de uma, o burguês precisa de uma história monumental. Já o aristocrata, em decadência, quer conservar tudo, porque ele se acha herdeiro de tudo. Então, ele precisa, né, conservar esse passado, porque, olha, como nós somos grandes, nós podemos continuar a ser grandes. E já o movimento, né, trabalhador, né, o La Salle, o movimento operário nascente, pô, essa história não nos serve, porque essa história conta a história dos vencedores, dos aristocratas, ou sei lá de quem, né, que nos dominam, dos burgueses que nos dominam. Nós precisamos acabar com essa história. Então, ele vai falar, agora, gente, todas essas possibilidades são viáveis, mas elas também podem ser perigosas. Aí a ideia do fármaco, né, é preciso medida. Então, uma história monumental absoluta, né, fazer mal para o próprio, né, pro próprio sujeito que está buscando esse tipo de história. Uma história tradicional, uma história crítica também. Então, é preciso achar a justa medida dessas vontades do presente, de potência, para poder avaliar a história. Né? Bom, então, é claro que eu escrevi um monte de outras observações, mas o relógio já bateu 3 vezes e eu disse que eu ia falar meia hora e já falei 45 minutos, né? Então, eu vou parar por aqui e abrir, então, a palavra aí, o professor José da Assunção, e fico disponível também para o debate. Antes de mais nada, eu quero agradecer a brilhante palestra do professor Hélio, que conseguiu sintetizar aí diversos aspectos muito interessantes agora para o debate que vai seguir agora. Né? E algumas coisas que eu fui anotando durante a fala do Hélio como interessantes para a gente pensar aqui num debate. A primeira que eu queria... E eu lembro a vocês que eu vou fazer algumas colocações e algumas perguntas, depois todos vocês podem se manifestar, né? Ou tomando a palavra ou escrevendo seus comentários ali no chat. Tá? Eu só apenas estou dando o início aqui a esse debate. Mas uma coisa que me chama muito a atenção quando eu leio Nietzsche e quando penso esse contexto do Nietzsche no século XIX, mas também por ser um professor ligado à teoria da história e conhecer bem os momentos posteriores, né, o século XX e chegando ao século XXI, nesse aspecto aí da teoria da história, eu vejo, aí eu queria que o Hélio me dissesse se ele vê de alguma maneira um pouco diferente ou se ele também vê um pouco isso. A gente vê como o Hélio colocou, né? O Nietzsche faz essa crítica à ciência, à história que se quer ser vista como científica. Mas que ciência é essa? E que história científica é essa? Na minha leitura, é uma crítica que se direciona muito mais ou ao paradigma positivista da história ou ao primeiro historicismo. E não é à toa que um dos autores que o Nietzsche cita muito, exemplarmente, né? Ele cita muito Rank, por exemplo, né? Que é exatamente aquela primeira fase do historicismo. Né? Só que o historicismo ele foi se tornando cada vez mais relativista. Ele foi incorporando essa ideia
de que o historiador também está dentro da história. E que, portanto, eu acho que isso vai se afirmando cada vez mais ao longo do século XIX. Eu sempre gosto de lembrar o seguinte: se o positivismo já estava mais ou menos pronto ali no século XIX, quando, porque já tinha uma herança, né, que veio do iluminismo, se tornou, reverteu essa herança num certo conservadorismo, deu no Augusto Comte, etc., o historicismo ele se constrói no decorrer do século XIX. E alguns dos historiadores historicistas eles já são bem relativistas, da segunda metade do século XIX. Por exemplo, o Droysen. Né? O Droysen tem textos bem relativistas criticando, inclusive, essa ideia de uma história que não considere que o historiador faz parte da história e que você pode reescrever a história de muitas maneiras. Né? Quer dizer, uma história que, mesmo se colocando como ciência, certamente não será a ciência aproximada às ciências naturais, que hoje a gente diria que são as ciências exatas. Né? Esse modelo era muito o modelo de cientificidade do paradigma positivista e talvez da primeira fase de construção do historicismo, mas não dessa segunda. Quando a gente entra no século XX, então, a gente já tem a historiografia do século XX assumindo essa questão da historicidade do próprio historiador, da relatividade da história, a crítica da história factual. Eu, por exemplo, eu lembro muito de Nietzsche quando eu leio o manifesto do Lucien Febvre, Contra o Vento, que é um dos manifestos ali da Escola dos Análises. Ele faz toda uma crítica contra os historiadores factuais, os historiadores antiquários, os historiadores que ficam fazendo só a tapeçaria, né? Ou seja, a história decorativa. Me parece até um diálogo, né? Embora ele não cite, né, com Nietzsche. Quer dizer, a minha pergunta é: será que eu vejo que Nietzsche é cada vez mais sintoniza-se? A história foi se sintonizando cada vez mais com Nietzsche. A percepção dos historiadores de que a história relativa, de que o historiador está no rio da história, de que o historiador também é histórico, de que toda a história é contemporânea, ou seja, você reconstrói diversas visões da história. Tudo isso foi se afirmando no decurso do século XX até chegar ao século XXI. Hoje Nietzsche, então a minha pergunta é essa, hoje o Nietzsche já não é muito mais atual, segundo o que se pensa da história hoje? E, inclusive, e eu não estou nem descartando a história, a proposta de uma história científica, mas a história científica hoje, quer dizer, uma parte muito significativa, eu acho que talvez 80% dos historiadores considera a história uma ciência, nos quadros atuais. Mas é uma ciência própria, com características muito próprias. Quer dizer, essa ciência com características muito próprias, ou seja, que não é uma ciência que quer se assemelhar às ciências naturais, e que é uma característica mais do nosso tempo, com exceção dos epígonos de positivismo que ainda existam, eu acho que hoje quem acredita que a história é uma ciência acredita que a história é uma ciência relativista, uma ciência mergulhada na história e uma ciência histórica diferente das ciências naturais. Ou seja, será que Nietzsche faria essa crítica à cientificidade da história se pudesse considerar esse modelo de cientificidade da história que foi se distanciando do modelo de cientificidade das ciências naturais, que eu acho que tornou-se predominante cada vez mais? Entende a minha colocação, Hélio? Nietzsche não foi se tornando cada vez mais atual? Porque aí, às vezes, as pessoas leem assim, como... Não, Nietzsche critica a possibilidade da cientificidade da história. Mas era um modelo de cientificidade que era colocado na época. Um modelo atual, para quem sustenta hoje... Eu, por exemplo, eu acredito que a história seja uma ciência. Mas uma ciência com cores próprias, distanciada
da ciência, das ciências naturais. E acredito também que a história seja uma arte, das duas formas, porque ela é uma ciência enquanto produz um conhecimento, mas ela é uma arte enquanto produz um texto para o qual devemos direcionar preocupações estéticas. Mas a ciência que eu vejo na história não é a mesma das ciências naturais. Então, eu, por exemplo, eu não vejo a incompatibilidade hoje, né, de que a história não possa ser pensada como ciência. Eu acho que Nietzsche, as reflexões de Nietzsche sintonizam com esse pensamento hoje, porque o modelo de ciência que Nietzsche está criticando é um modelo muito específico, positivista praticamente, né, na sua época. Né? Então eu jogo aqui essa questão para ver o que, é que o Hélio pensa sobre isso. Né? Quer dizer, me parece que Nietzsche foi se tornando cada vez mais atual. Mais atual, né? E é bem atual hoje em dia. Né? E não só, eu acho que nem não só na filosofia, mas até inclusive na história. Né? Então, eu devolvo essa questão inicial para o Hélio, para ele fazer umas reflexões, e já deixo aqui um espaço para que vocês, outros que estão aqui interagindo conosco nesse momento, coloquem suas questões ou registrem suas questões no chat. E podem ser comentários também. Então, Hélio, eu te devolvo a palavra nessa primeira questão aqui, sobre que tipo de ciência é esse que Nietzsche está criticando e se a crítica dele não deixa de fora essa ciência histórica vista hoje como totalmente diferente desse modelo anterior de ciência. Se Nietzsche já não... A crítica de Nietzsche já não se adapta bastante bem a um novo modelo de cientificidade. Né? Uhum. Porque, inclusive, é interessante, né, que a própria física ela também foi se tornando relativista. Né? Uma coisa que precede Nietzsche. Né? Depois surgiu a física quântica, a teoria das cordas, a própria relatividade. Quer dizer, a própria ciência também se tornou mais relativista. E a história se tornou um modelo próprio, né, de ciência, né, digamos assim. Mas eu coloquei algumas questões aí. Sim. Obrigado, professor. Eu vou ver em que medida que eu posso avançar. Né? São muitas questões, vou ver se eu consigo organizar o pensamento aqui. Né? Concordo contigo sobre essa questão da história hoje, né? Enquanto ciência. Quer dizer, talvez eu não diria assim que concordaria com... Agora não me lembro qual desse da Escola dos Análises, não sei se é o Bloch ou se foi o... acho que é o Bloch mesmo, que fala de um estudo cientificamente conduzido. Febre. É o Febre. É o Febre, isso, é isso mesmo, é o Febre. Um estudo cientificamente conduzido. Eu gosto dessa forma, porque, assim, a forma de fazer, ela é bastante científica, ela se encaixa perfeitamente hoje. A avaliação por pares, né? A gente discutiu isso aí, quer dizer, a mídia discutiu bastante isso, né, com relação às vacinas, à pandemia, os artigos que saíam, os fake news. Então, a ciência, ela tem a sua forma de... Enquanto instituição, né, eu acho que a história se encaixa muito bem. Ó, a gente faz avaliação por pares, a gente manda os artigos para avaliação, a avaliação é cega, e as pessoas dão seus pareceres, e muito bons pareceres. Né? Eu tive muita sorte até hoje de pegar bons pareceristas nos meus trabalhos. Recentemente, agora, estou organizando uma coletânea sobre história da violência aqui no Paraná, e caiu na mão de um parecerista que fez contribuições maravilhosas. Quer dizer, é isso, um fazer científico, que é uma intersubjetividade, é uma produção coletiva. Eu acho que a história se encaixa perfeitamente nessa forma de fazer conhecimento. Né? E, com certeza, essa questão da arte, né? Para quem você está escrevendo e como está escrevendo, né? Como o que se produz, qual é o resultado, o produto, né? Então acho que isso, a história tem cada vez mais e se não fizer isso está fadada ao declínio, né? Ao esse
né? Principalmente em alguns lugares. No Brasil, se a gente não se aproximar da arte, a gente não consegue produzir um conhecimento acessível, que seja saboreado pelas pessoas, né? Bom, então, eu acho, pelo que eu pesquisei sobre o Nietzsche, dele, era com essa ideia do motor-chefe das ciências humanas, tanto da filosofia quanto da história, ser as ciências, né, duras, as ciências, né, as matemáticas, as naturais. Ele, se fosse para a gente classificar ele, ele estaria muito mais nessa posição de uma história das ideias que defende um caminho próprio para as ciências humanas e não, né, as ciências humanas adotar um modelo das outras ciências para poder, né, existir. Então, ele está criticando esse modelo, né, baseado em Newton, Descartes, né, nesse paradigma científico newtoniano. Né? O Descartes, como eu já falei ali, ele vai falar, bom, não faz nenhum sentido você colocar a metafísica como a estrutura do pensamento. Né? Para a história isso não serve. Aliás, para a história não, para a ciência ele não serve. Nós temos que prezar a questão da vida e não a questão de um pensamento ou de uma metafísica ou de uma universalidade. Então, ele está bastante defendendo essa história do singular. Isso é perfeito. Agora, o que se observa... Aliás, a gente tem um senso comum, né, sobre a história dita positivista, né, e que não condiz muito. Então, quando eu trabalho com os meus estudantes aqui de história, de teoria, né, a introdução aos estudos históricos, então eu costumo passar, antes de dar o texto mesmo, de trabalhar com o texto, algumas passagens para ver se as pessoas se localizam e falam de que escola é isso aí. Aí as pessoas vão falar, bom, isso aí parece Escola dos Anais. Se você pegar umas passagens do Introdução Estudos Históricos, Langlois e Nobô, você vai ver que a história relativizava a sua forma de produzir e de pensar, já mesmo no século XIX. Né? Então, o que a gente às vezes pensa do Ranke, da escola metódica, né, às vezes não condiz muito quando você pega o texto mesmo. Né? Então, por exemplo, está bem claro ali que o historiador, na introdução aos estudos históricos, ele está trabalhando com material que já é mediação de um real. Então, aquela ideia de que, ao narrar, ao chegar ao fato, o historiador vai descrever o real, não é bem assim. Você pega no manual de introdução aos estudos de história, Langlois e Nobô, eu falo, não, o historiador trabalha com material que é sim, concordo, né? Febre atrapalha essa ideia do positivismo, que eles vão lançando essas ideias, né? A Escola dos Anais vai, no afã de se contrapor à historiografia anterior, vai fazendo essa pressão, né? Então, isso não faz muito jus. Agora, eu não saberia dizer para vocês até que ponto Nietzsche leu e leu com interesse esses assuntos, tá? Me parece que ele pegou muito mais a questão do ensino mesmo e a questão do Estado. Então, ele fez uma associação. Bom, ciência e Estado. Então, a ciência ela foi muito importante na constituição do Estado alemão. Né? E aí, quando o Estado alemão se constitui enquanto nação sobre a França, né, lá... inclusive no Palácio de Versailles, né? Burckhardt e Nietzsche eram professores lá na Basileia. E eles, olha,
a fake news, né? Chegou a fake news, que no combate à Comuna de Paris haviam colocado fogo no Museu do Louvre, né? Haviam colocado fogo no museu, pegou fogo no Museu do Louvre. Fake news, né? Isso não aconteceu, mas eles ficaram, chegou essa fake news na Universidade da Basileia, e ele fala: poxa, é o Estado, né, destruindo a cultura. Então, é muito forte essa associação entre ciência e Estado, entre ciência, guerra e Estado, entre ciência, mercado e Estado. Então, é essa aí que o Nietzsche, na segunda intempestiva, ao menos, pega pesado. Ele está criticando o ensino de história praticado pelo Estado alemão, querendo se constituir enquanto nação e forjar essa nação, né? É um artefato, como diz o Hobsbawm, né? É uma fabricação da nação. E ele lamenta que essa fabricação da nação ocorra por esse viés. Guerra, ciência, mercado, né? Então, essa é uma questão chave ali. Então, eu duvido muito que o Nietzsche ele pega esses conceitos, mas ele não vai... eu acho que ele não lê esses textos produzidos pela escola metódica, pela historiografia. Ele assistiu, sim, muitas aulas do Burckhardt, né? Ele frequentava os cursos do Burckhardt na Universidade da Basileia, né? Então, muito do que o Nietzsche pensava sobre a história, o Burckhardt é um historiador da cultura, né? No século XIX. Então, não é o historiador cultural do século XX, mas é um historiador da cultura no século XIX. Então, essa questão da cultura está muito forte ali. Essa associação da ciência com o mercado, com o Estado, que o Nietzsche coloca. Então, concordo, sim, eu acho que o Nietzsche é bastante generalista, ele não faz uma crítica muito específica aos historiadores, a esse ou aquele. Ele está pegando uma questão muito mais geral, né? Muito mais geral. Então, eu acredito que provavelmente o Nietzsche foi se tornando mais atual no século XX, embora os traçasse, né, entre os historiadores. Mas eu acho que nós não podemos falar isso hoje. Então, quando você pega um Foucault, quando você pega um Deleuze, ou quando você pega os filósofos do pós-estruturalismo e acaba usando conceitos deles, ou mesmo do debate desses historiadores com eles, né? Então você vai ver que, por exemplo, essa teoria das forças que o Nietzsche constrói lá na sua história genealógica, ele está muito presente nesses autores. Então, por exemplo, hoje a gente fala como se fosse, né, naturalizado o conceito de relações de poder. Então, relações de poder é um conceito que o Foucault vai adaptando do Nietzsche e que o pós-estruturalismo coloca para o mundo acadêmico, e a gente usa e vai, né, pensando que isso nasceu ontem, ou na década de 60, e não foi. Né? Isso já tem a sua ancestralidade no Nietzsche. Então, quer dizer, o Nietzsche foi se tornando atual. Então, Nietzsche hoje, né, como se perguntava o Serris Lassalle lá na década de 70, né, Nietzsche era impossível na década de 70, diziam. Né? Hoje, nós podemos dizer que o Nietzsche é muito mais atual do que já foi no século XX. Né? Barros, eu não sei se eu respondi a sua pergunta, se tem alguma questão ali que eu passei do que você falou, mas eu acho que caminha um pouco na resposta, tá? Eu perdi aqui o chat, mas alguém tinha feito uma pergunta aqui também. Isso. Vamos passar. Laís, você pode localizar as perguntas que as pessoas fizeram no chat? Sim, professor. Boa tarde. Vou ler algumas perguntas aqui. Tudo bem? Tudo bem. O Fernando perguntou assim: podemos relacionar as ideias de Nietzsche com a metodologia freiriana? Posso responder já, Laís, na sequência? Responde, e eu leio a próxima. Olha, eu não conheço suficientemente Paulo Freire, acho que essa pergunta
É bastante pertinente. Não saberia dizer se Paulo Freire foi leitor do Nietzsche, né? Mas essa questão que eu coloquei para vocês, que era um critério que o Nietzsche coloca para o conhecimento científico, né? Se esse conhecimento científico favorece ou diminui a minha vontade, se a minha potência, né? Essa pergunta, inclusive, que não é a autêntica dele, ele está pegando também de outros autores, né? Essa pergunta, por exemplo, já está no Spinoza também, essa pergunta, né? Mas eu acho que Paulo Freire, quando desenvolve a sua pedagogia, também está fazendo uma pergunta muito próxima a essa, não? Ele está dizendo, bom, como que eu posso alfabetizar uma pessoa, como que a pessoa pode se alfabetizar falando de coisas que ela nunca viu na vida, pensando coisas, né, que não tem a ver com o universo dela, ou que não a fazem pensar sobre isso, não problematizam esse universo. Então, de alguma maneira, o Paulo Freire está dando resposta para essa questão, né? E respondendo de maneira afirmativa com a sua pedagogia, né? Com a pedagogia, uma pedagogia histórico-crítica e tudo mais. Sim, o Barros está falando ali que nenhum aluno é tábula rasa, né? Você quer complementar? Quer dizer, eu não acredito. Aí eu teria que estudar o Paulo Freire para ver se Nietzsche fazia parte das leituras dele. Possivelmente não. Mas eu acho que os dois chegaram num ponto ali que é bem compatível, né? Porque o Paulo Freire, para ele era muito importante essa questão do educador não chegar com uma coisa pronta e dar para o aluno, né? Como se o aluno fosse uma tábula rasa, um compartimento vazio. Ele considerava que o aluno, ele já trazia uma experiência anterior que tinha que ser envolvido no processo de ensino, né? Eu não penso, a princípio, que isso entraria de maneira nenhuma em contradição com a proposta, né, educacional do Nietzsche. Inclusive, essa de opor, que o Hélio falou tão bem, que era de combater, de certa maneira, o Estado, né, querendo moldar, né, pronto uma pessoa. Quer dizer, eu acho que o Paulo Freire está mais perto de Nietzsche, né, do que a gente pensa. Provavelmente não por influência, né, provavelmente por caminhos, né, que os dois chegaram cada um no mesmo ponto, mas eu acho, né, Talvez, e uma questão que eu tinha até anotado aqui, mas não falei na pergunta que o Barros me colocou, a gente pode pensar a partir da ideia do sujeito, né, a ideia de sujeito, que o Nietzsche vai colocar muito bem, né, como que um animal, né, indócil, não, indócil não, como se diz, bruto, se torna alguém dócil, né, ou melhor, como que essa potência ela é domesticada, ela é controlada? Nietzsche faz essas perguntas e colocando a questão do corpo, né? Que o Foucault vai explorar muito bem, né? Depois. Então, alguém moldável, como o lobo se transforma em cão, isso mesmo. Né? Como alguém moldar, um corpo moldável, né? Então, a gente está preocupado com essa questão, a questão do sujeito. E o Paulo Freire também está falando, bom, então você pode, sim, colocar ideias prontas, você pode colocar e moldar esse sujeito, ou você pode fazer com que esse sujeito se subjetive, né? Que ele amplie os conhecimentos a partir do que ele já tem. Então, eu acho que isso é uma questão muito parecida, muito próxima, né? Acho que o Fernando tem razão. Há uma ligação entre essas coisas. É claro que a gente não saberia agora dizer exatamente qual é o filigrama que faz a ligação, mas em termos teóricos, em termos gerais, né? E o Nietzsche foi um crítico ferrenho da filosofia do sujeito. Foi aí que o pós-estruturalismo, né,
pensa, então, um crítico do Descartes, um crítico do Hegel, né? E o historicismo filosófico, a partir dessa ideia de telos que vem da filosofia, que está no Hegel, que está no Kant, né? O Nietzsche faz essa crítica, falando assim, bom, a gente não teria que chegar em algum lugar, porque senão já tínhamos chegado. Então, não há essa ideia de progresso, de teleologia, né? E outra, né, que há este sujeito do conhecimento absoluto. Então, ele questiona o Descartes, né? Ele questiona essa ideia do sujeito que vem do Descartes, e, como eu falei para você, ele inverte o cogito. Mas, não é cogito ergo sum, é vivo ergo cogito. É, primeiro é a questão da vida. Então, ele era muito... E é interessante que isso vá aparecer nas obras posteriores. Eu até escrevi um artigo sobre essa... já escrevi dois artigos sobre isso, né? Um falando desse conceito de vida, mas um falando do que o Nietzsche considerava importante na sua maturidade, né? E o que ele considerava importante para a vida. E ele fala assim, ó, importante é caminhar, respirar, se alimentar, é isso que é importante. Ele está falando que é o corpo, entendeu? É esse corpo e essa existência. Então, ele questiona essa ideia de um sujeito, né, do conhecimento, um sujeito capaz de conhecer tudo a partir da ciência, a partir da metafísica, a partir de qualquer ferramenta que seja, porque ele fala que esse corpo só permite eu tomar conhecimento, né, que eu posso sentir. Então, é um experimentalismo que está ali nesse pensamento, né? Isso também está no Spinoza, tá? Não é só no Nietzsche, né? Mas ele questiona essa ideia de um sujeito físico, coloca e vem colocando na modernidade, né? De um sujeito que se constitui, que seja capaz de se constituir, rompendo com essa docilidade. Nesse primeiro Nietzsche, é através da cultura. Então, isso não é algo individual, ele não está falando de um sujeito, de uma pessoa específica, ele está falando da cultura. E aí o problema dele é que essa cultura vem pronta pelo Estado. Ele fala de uma cultura em que é possível você fabricar a partir do povo, a partir de um povo. Então, a Alemanha se constituindo enquanto o Estado ensinando história para poder formar esses cultos, né? A partir dessas noções de história, a gente fala, isso é algo artificial. Então, por isso que ele falava, imitar os gregos, mas não imitar os gregos tal e qual, mas imitar a postura grega. O que era a postura grega que o Nietzsche elogiou bastante no A Filosofia Trágica... esqueci o título. A Filosofia Dática... Não, A Filosofia na Idade Trágica dos Gregos. Esse é o título. Não é tanto o que eles... ao que eles chegaram, mas como eles chegaram. E como eles chegaram, né, na interpretação do Nietzsche. Foi se apropriando de elementos de várias culturas e produzindo a sua cultura. Então, a cultura como algo produzido, orgânico, mas que nasce dessa relação e tal. E não algo que o Estado queira colocar de cima para baixo, né? Eu me lembro, quando eu estava estudando esse texto, eu fui para uma forma... Eu era professor da rede pública aqui no estado do Paraná e fui para um evento desse de capacitação, né? E, na época, o Jaime Lerner colocou aqui a Universidade do Professor, né, em Faxinal do Céu, um lugar maravilhoso, muito bonito. A gente ia para lá e ficava uma semana. E aí foi a abertura do evento, veio um pessoal, uma orquestra, tocar música clássica, não sei o quê. Aí a propaganda do governador era essa. Agora nós estamos levando a cultura para os professores, né? Então, as duas coisas. Uma, a gente sentia ridículo, porque, bom, a gente não gostava daquilo. E aí a gente tinha que achar que aquilo era melhor do que a nossa música, ou da música que a gente curtia, né?
Bom, mas não dá nada, não. No final do expediente, a gente ia para o boteco e dançava até de madrugada, entendeu? Essa era a nossa cultura, entendeu? Mas, enfim, o que o Estado querendo colocar, o que é cultura e o que deve ser cultura, o que é considerado cultura, né? Então, acho que esse é o grande questão. E tem tudo a ver com as proposições que o Paulo Freire também coloca em outro momento e tudo mais. Ótimo, professor. Vou ler a próxima pergunta. A próxima pergunta é a da Jéssica. Jéssica, você gostaria de falar ou quer que eu leia? Vou ler, então. Ela pergunta assim: Professor Hélio, qual é a sua visão sobre o distanciamento da teoria da história dos escritos de Nietzsche? Jéssica, eu acho que eu vou pedir para você falar. O que você quer dizer com isso? Você pode explicar um melhor? Olá. Opa, tudo bem, Jéssica? Boa tarde. Desculpa fazer você se mostrar aí, mas explica melhor o que você quer saber, que eu não estou entendendo. Não, tudo bem. O Hélio, quando você começou a explanação, né, você mesmo disse que Nietzsche era um autor que não era muito utilizado para a gente discutir a teoria da história, né? Então, a minha questão é exatamente essa: por que há esse distanciamento, né? Ou então a não utilização, qual que seria a rejeição aí, né, do uso de Nietzsche a partir dessas discussões, né, do ponto de vista da teoria da história? Ah, perfeito. Obrigado, Jéssica. Agora entendi bem o que você quis perguntar. Eu estava em dúvida sobre se o Nietzsche estava distanciado da teoria da história, né? Agora eu entendi bem o que você colocou. Eu já estava formulando a resposta pensando nisso, olha só, que situação. Tá, eu acho que tem muito a ver com toda a recepção das obras do Nietzsche, né? Então, eu falei que a Lu Salomé, não, desculpa, que a irmã dele, que eu esqueci o nome agora, fugiu. Tá, ela se apropriou dos textos dele e vinculou os textos do Nietzsche, inclusive um livro chamado Vontade de Potência, né? Não foi escrito por Nietzsche. Nietzsche não escreveu esse texto. Foi uma seleção que ela fez. Né, para poder justificar um Estado ariano, para justificar um antissemitismo, essas coisas, né? Então, foi preciso muito trabalho dos filólogos e dos filósofos no século XX para poder restabelecer o pensamento do Nietzsche, né, sob outras bases. Porque aí, quando você vincula o Nietzsche ao nazismo, você já está estabelecendo uma recepção para os textos do Nietzsche, né? Então, quando ele fala de super-homem, ah, pô, é o super-homem ariano, Elizabeth Forst Nietzsche, isso mesmo, obrigado, Ricardo. Então, é o super-homem nietzschiano. E aí os filólogos e os filósofos vão mostrar, bom, não é bem isso que o Nietzsche, não é do super-homem nazista, ariano, que ele está falando. Ele está falando de outra coisa, né? O super-homem aqui, no caso do Nietzsche, é o sujeito capaz de criar novos valores, né? E aí eu vou usar um aqui para falar sobre isso, uma passagem do Assim Fala o Zaratustra, que ele fala das três metamorfoses, que ele fala que são as metamorfoses que ele fez, né? Do camelo que se torna leão e do leão que se torna criança, né? Então, na verdade, só deu duas metamorfoses, né? Era uma coisa se transformando em outra. Então, são essas mudanças, né, que ele fala. Bom, quem é o super-homem nesse caso? É a criança. Então, o super-homem não tem nada a ver com um corpo sarado, loiro,
nórdico, não tem nada a ver com raça ariana, com genética, tem a ver com valores, tem a ver com, né, como o camelo é aquele que se carrega os valores, né, que carrega peso, se torna leão e destrói esses valores, né, veja a moral, destrói essa moral, e depois ele é capaz de criar, como a criança seria capaz de fazer, sem a formatação que a educação dá para ele, que a sociedade dá para ele. Então, a criança é capaz de criar. Esse é o principal atributo da criança. Esse seria o super-homem nietzschiano, né? Quando ele faz a transvaloração dos valores, uma produção nova de valores. Não dá para ficar sem valores, senão a gente vai colocar qualquer coisa no lugar. Que valores são esses? Que afirmações são essas? Né? Que vida plena é essa que nós queremos? Então, quando o super-homem aparece ali. Agora, quando você associa isso com o nazismo, aí ferrou. Né? Que aí você... Então, eu acho que foi preciso toda uma filologia dos textos do Nietzsche, uma interpretação dos textos do Nietzsche, né? Que vai demorar para acontecer no século XX. Então, as obras completas vão sair mais no começo do século, mas... Veja, as interpretações vão depurar esse pensamento mais lá para os anos 60. Então, é demorar na historiografia, vamos dizer assim. Né? E aí você vai ter poucas citações, ou às vezes citações que vão... vou dar um exemplo. Quando eu estava fazendo filosofia, eu estudei filosofia primeiro antes de estudar história, né? E quando eu estudei filosofia, nos anos 80, Nietzsche não era uma leitura aceitada, não era uma leitura bem vista, né? Então, Marx, sim. Marx era, vamos dizer assim, o frisson, né? Nos anos 80. Marx, sim, mas Nietzsche, não. E eu já dei uma de rebelde naquela época, quis escrever meu TCC sobre Nietzsche, né? Mas foi doce ilusão. Os professores falaram, você vai escrever sobre Nietzsche? Mas esse Nietzsche não, escreve sobre Heidegger. Então, tudo bem, você quer falar sobre Nietzsche? Então, você escreve a interpretação de Heidegger, né, do Nietzsche. Aí, acabei fazendo o meu TCC falando do Heidegger, querendo falar do Nietzsche, falando do Heidegger, a interpretação do Heidegger, né, sobre Nietzsche. Então, que tem muito a ver com esse nazismo. Tem muito a ver com esse nazismo. Então, vejam só, por quê? Porque o Nietzsche era mal visto por uma esquerda, né? Como alguém que não era de esquerda. E todo mundo que não era de esquerda era pelego. Então, tinha que ser militante. Então, você tinha que escrever sobre Marx, né? Pois não, professor? Eu queria acrescentar também nessa explicação, aproveitando a pergunta da Jéssica, que eu achei também muito interessante. Também no começo eu também não tinha entendido, que eu pensei que você estava se referindo ao distanciamento científico, né? Aquela coisa positivista. Mas agora eu entendi, de fato. Eu vejo um pouco isso, o preconceito contra Nietzsche, né? Você vê que se expressa, inclusive, nos artigos sobre Nietzsche e obras sobre Nietzsche, feito por historiadores, por exemplo, historiadores brasileiros, você conta nos dedos as pessoas, né, que escreveram. Né? Mas, e eu queria acrescentar que eu acho que são duas coisas. Né? Uma que o Hélio já comentou, que são os desvirtuamentos da obra de Nietzsche, que já tem uma longa história, que começa na Irmã, né, e levam a má compreensão do que Nietzsche está propondo, então existe já um preconceito a partir daí. E o outro, o Hélio, ele colocou muito bem no começo, quando ele estava se apresentando, e ele estava dizendo assim, que ele não é nietzschiano. Né? Por quê? Porque é complicado você ser uma coisa, porque aí a pessoa fica pensando que você tem que ser tudo integral daquela pessoa. Então, vamos dizer, se alguém se declarar nietzschiano, aí já se cria expectativa. Ele concorda em todos os aspectos com Nietzsche.
Mas se a gente se libertar disso, de ser alguma coisa, ser nietzscheano, você percebe que a gente não tem que necessariamente concordar com Nietzsche em todos os aspectos para louvar uma série de coisas que foram fundamentais em Nietzsche, né? Então, eu acho que entra um pouco assim, dois aspectos, por exemplo, né? Um, o Hélio até já citou, né? Que era o Nietzsche, ele faz uns comentários, mas são poucas, só você, se você for ver, a gente pode peneirar e encontrar uns comentários antifemininos, né, de Nietzsche, antes, meio umas depreciações, mas que não comprometem nada a obra do Nietzsche, né? E que tem mais a ver com a história. Talvez se a Lu Salomé tivesse aceitado, né, o ser a companheira do Nietzsche, talvez ele não tivesse feito aqueles comentários, né? Quer dizer, então são coisas muito biográficas. Mas as pessoas pegam muito nesse comentário. Aí falam, não, Nietzsche... Então é um outro tipo de preconceito. Não, Nietzsche era, tinha uns comentários negativos sobre a mulher, então não quero nem ler. Então, ora, você não significa que você ler Nietzsche e assimilar as contribuições geniais de Nietzsche, você vai ter que levar o seu machismo junto. Mas tem um pouco esse tipo de pensamento. As pessoas tratam os autores como compartimentos integrais. Não, para ler Nietzsche, eu tenho que aceitar tudo que Nietzsche diz. E o outro aspecto, eu acho, que também compromete um pouco as pessoas, afasta um pouco, é a posição um pouco antissocialista do Nietzsche, né? Ele criticou um... também só meio ali de passagem, não foi nada de grave, mas ele faz umas críticas ao socialismo, né? Ou se, aí, como essa posição é muito dominante, né, nos meios universitários, com razão, eu acho que a gente deve buscar uma sociedade socialista, aí vem de roldão um pouco essa crítica, né, por que Nietzsche não era favorável ao socialismo, mas você joga fora toda a obra, que, na verdade, esses aspectos, o antifeminismo, e nem existia o feminismo ainda, né? Eu estou cometendo aqui um anacronismo, mas a posição meio misógina, vamos dizer assim, de Nietzsche, e a posição um pouco antissocialista, que são, no meu entender, são bem laterais na obra de Nietzsche. Isso, velho, não interfere em nada no trabalho genial de crítica do conhecimento que Nietzsche faz, né? Mas as pessoas têm esse lado, né? Elas ficam... elas rejeitam o autor por uma coisa que o autor falou, né? Por um aspecto, e que às vezes nem é central, né? Então eu acho que tem essas duas coisas, né? O que o Hélio falou, né? Tem o preconceito, a distorção do pensamento de Nietzsche, e as pessoas embarcam nisso falando absurdos, né? O nazismo de Nietzsche, que não tem nada a ver com o que Nietzsche tenha falado, se você submeter uma crítica, mas já vimos aí, vocês podem encontrar historiadores falando bobagens a isso, nessa análise aí de Nietzsche como, né, meio nazista, o pensamento, é uma leitura totalmente distorcida, né? Então já tem essa, e também tem um pouco essa que tem mais a ver com os dados biográficos de Nietzsche, de alguns comentários que ele tenha feito, mas as pessoas não conseguem se libertar desses aspectos, que eu acho que são até laterais, né, da obra de Nietzsche, mas as pessoas entram naquilo, né? Uhum. Eu passo para o Hélio, não sei se ele tem... Eu gostei bastante da questão, Jéssica, obrigado pela questão, e não sei se consegui responder, se o professor José Hélio também fez complementação, e eu estava aqui olhando o chat, passando aqui na minha tela, e alguém estava falando ali, acho que a Jéssica, não sei mais alguém, acho que o Ricardo, se não me engano, estavam falando se o Nietzsche era nietzscheano, né? Se o próprio nietzscheano, né? Eu fiquei pensando nisso, acho que essa é uma questão também, não sei se a Laís tem outra antes dessa, mas eu gostaria de falar um pouco sobre isso também. Laís, tenho mais uma pergunta, professor, se o senhor quiser responder junto, vou ler. Tá. É do Carlos Eduardo. Ele diz assim, de certa forma, podemos dizer que Nietzsche resgata uma história que antecede a ciência histórica? Aquela ideia de história como escola da vida? Ah. Deu para entender? Entendi. Certo. A história magistra, né?
que está lá no Maquiavel, é uma história quando que você pega o passado e você passado e aí você aprende as lições do passado, né? História mestra da vida, isso mesmo. História magistra. Não, eu acho que não é essa concepção que o Nietzsche tá colocando aqui como na sua segunda intempestiva e nem depois. Não é essa concepção. Quando ele fala da vida como principal critério, ele está falando muito mais da vida nesse sentido de potência, da vida de enquanto vontade, enquanto desejo, e depois ele vai falar dessa vida na última fase, já dando nome aos bois, enquanto respirar, enquanto andar, enquanto beber, né? Tudo isso ele vai estar tratando como sinônimo de vida. Então, vida é movimento, vida e vida é, sobretudo, alegria de viver. Então, se você fizer o fármaco, você pode chegar a essa equação. Né? De uma vida alegre, de uma vida plena, né? Então, não é essa mestra da vida, como se a história fosse algo dado e como se a vida fosse algo dado também, né? Então eu pego a vida, meu presente, eu vou aprender com o passado as lições do passado para eu não repetir no presente, ou faça isso ou faça aquilo, como uma norma. Né? Como Maquiavel escreve ao Lourenço de Médici, né? Então, ó, se você for por aqui, você vai repetir os erros daquele estadista ali. Não vá por aqui, vai por ali. Então, a história é mestra da vida. Né? A história, ela pode ser útil à vida. Ela pode, assim como qualquer conhecimento, pode aumentar ou diminuir a minha potência, né, de viver. E aí é nesse sentido, é a vida como critério, não a vida como, né, como algo que já está dado. E aí, por isso que ele vai falar, então, que a história científica é a menos adequada para essa vida, porque do jeito que ele entendia a história científica, ela era objetiva e, portanto, ela era, né, como um eunuco diante da mulher. Olha a mulher aparecendo na obra do Nietzsche aí, tá? Não sei o que estou falando, ele que está falando. O meu eunuco, né, que não sente desejo pela mulher, porque ele está castrado. Então, ele está falando da história científica nesse sentido. Ele fala da história científica também, que defende a ideia de progresso, de teleologia. Veja que ele não está falando de alguém específico, ele está falando de como ele via, a partir principalmente da filosofia, e acho que das aulas do Burckhardt, né? Essas impressões sobre a história, né? Então ele está questionando esses dados. Então ele não continua vamos dizer, aquela linha de textos da história magistra, né? Que vem desde a antiguidade, mas enfim, com Maquiavel, né, na modernidade ganha essa expressão. Ele não continua, assim, não está pegando as lições da história. Ele está falando justamente o contrário, que a história é um campo de batalha. Será que a gente pode falar isso? Isso é bem atual, né? A história é um campo de batalha. E as pessoas, porque têm desejos diferentes, porque têm necessidades diferentes, necessidades mesmo, porque têm fomes diferentes de passado, elas vão interpretar esse passado. É interpretação, história é interpretação. Vão interpretar esse passado de maneira diferente, que significa destruir esse passado, porque você está transformando esse passado em algo diferente do que ele já foi. O que ele já foi, já foi. Quando eu me aposto dele, eu vou dar uma vontade para ele. Ele vai atender uma vontade minha, uma necessidade minha, um desejo meu, né? Então ele não está falando que esse passado está dado, ele pode ensinar o presente. Não, o passado não está dado, ele está aberto para interpretação. Na segunda intempestiva, ele não usa essa ideia de interpretação. Isso é mais para a terceira fase, para quando ele está construindo o um método genealógico.
mas ele está falando dessas forças que vão se apoderar desse objeto e vão dar um sentido para ele, entendeu? Não sei se respondeu. Daí, aí eu também gostaria de falar um pouco sobre essa questão do Nietzsche ser nietzschiano ou não, né? Isso é muito difícil de responder, porque a gente teria que falar o que é ser nietzschiano, né? Então, é muito difícil de responder. Mas eu diria, né, a vida dele foi uma vida bastante difícil, né, bastante sofrida. Então, veja só, a pessoa trabalhou 10 anos e depois não conseguiu mais trabalhar, precisava de ajuda dos amigos para ler, para escrever, né? Mas, enquanto, vamos dizer assim, um filósofo que cunhou a ideia de tragédia, né? E tragédia ele entendia como essa relação entre impulsos dionisíacos e impulsos apolíneos, né? Essa relação entre o desejo na sua mais, né, mais clara definição, né, só a vontade e a forma que é preciso, que esse desejo precisa aparecer, né, na sociedade. Então assim, a gente, eu tô com calor aqui, né, tá, agora estão os agradáveis 26 graus aqui no Paraná, né, sul do Paraná, 26 graus, tô sentindo calor, mas não posso tirar minha camisa porque, né, esse é o meu desejo, mas vocês iam achar estranho, como é que um cara vem dar uma palestra aqui sem camisa, né? Podiam achar estranho, essa é a minha forma apolínea, né? Essa é a cor que eu mais gosto, esse vermelho aqui é a cor que eu mais gosto. Então, eu me sinto bem assim, eu me coloco apolineamente assim, mas eu queria estar sem camisa, vou falar a verdade para vocês, né? Tá, mas o meu Dionísio não pode, em determinados momentos, suplantar o meu Apolo. Então, essa relação entre esses impulsos trágicos, né, do dionisíaco e do apolíneo, Nietzsche também levava para a vida. Pô. Então, ele, quando ele podia, ele ia pro boteco tocar piano e... Falei que alguém ia bater palma? Ia tocar piano e animar a festa, né? Mas quando ele não podia, também ele ficava recluso, pedindo ajuda dos amigos para poder fazer as coisas mais simples, né? Então, eu acho que ele foi um filósofo trágico. Trágico enquanto vida, né? E trágico enquanto filósofo mesmo. Cunhou essa forma de pensar e de interpretar o mundo, né? A partir da tragédia. Então, eu acho que, de certa forma, ele foi, sim, nietzschiano. Pensando por esse lado, tá? Por isso que você precisa primeiro ver o que é nietzschiano e depois para ver se se encaixa, né? Pode ser que em outros aspectos ele não tenha sido nietzschiano, né? Sim, tem tudo a ver. Inclusive o Freud falou para Lou Salomé que não ia ler Nietzsche, né? Porque tinha medo do Nietzsche interferir muito nas suas ideias. Mas eu desconfio que ele leu, sim. Olha, professor, até o momento, essas foram as únicas perguntas. Se alguém mais tiver algo a perguntar, pode colocar no chat ou se manifestar no microfone, por favor. Eu vi agora, recentemente, um filme bem interessante sobre a Lou Salomé, né? A personagem central do filme é a Lou Salomé. Aparece o Nietzsche no primeiro momento. Né? Então, é bem interessante. Né? Porque realmente ela tinha um pensamento, né, bem independente para a época. Né? Eu fiz até um comentário ali sobre... Era uma feminista, né? Hein? Era uma feminista, né? Era uma feminista. Eu fico imaginando, se o tivesse dado certo, o Nietzsche tivesse conseguido convencer a Lou Salomé, será que ele teria aqueles posicionamentos, né? Acho que não, né? Então também a pessoa também é feita disso, né? Um filósofo, um historiador ou um cientista, né? É uma figura humana
que também vai vivendo, né, coisas que vão interferindo também, de alguma maneira, na sua maneira de pensar. O que, e às vezes tem esses descaminhos também, né, mas eles não afetam, né, um sistema, né, de pensamento. Né? Pessoas assim, né, eu acho que tem esses aspectos aí. Né? Bom. Professor, o Carlos Eduardo acabou de perguntar. Essa interpretação da história teria um caráter totalmente individual? Uhum. Bom, Carlos, obrigado pela primeira e pela segunda pergunta também, tá? É, eu acho que não, Carlos, não é uma, ao menos na minha dissertação, o que eu pude perceber é que o Nietzsche estava avaliando quais eram as forças, né, as forças sociais que se apropriavam desse passado e faziam dessa ou daquela maneira, né? Então, na minha dissertação, eu, inclusive, faço esse esforço de mostrar, olha, aqui ele está falando da burguesia, aqui ele está falando da aristocracia, aqui ele está falando dos trabalhadores, né, do movimento operário e tal, que estava nascendo, que estava se constituindo. Então, eu acho que ele não está falando muito desse, de um, quando ele está falando da história, ele não está falando muito de um sujeito fazer isso, de uma pessoa, né, fazer isso. Ele está falando desses interesses sociais que estão, que forçam essa interpretação do passado, né? Mesmo porque, como eu disse ali, essa crítica a essa filosofia do sujeito, que tudo pode conhecer, que, né, através da razão, através. Nietzsche não considera isso como algo válido filosoficamente. Então, ele faz uma crítica a essa filosofia do sujeito, do indivíduo, né? Do sujeito individual que consegue acender a razão, né? Usar a razão em todos os momentos e fazer essa leitura do mundo a partir da razão. Então, ele está muito mais pensando em termos dessas forças. Qual é a força? Então, quando eu falo, no caso da genealogia, qual é a força que se apoderou desse objeto? Qual é a força que se apoderou desse valor? Qual é a força que se apoderou desse conceito e deu esse sentido para ele, né? Então, ele está falando muito mais desses grupos que vão se constituindo na história humana e vão conseguindo fazer valer as suas vontades, né? Eu acho que ele está pensando a história muito mais como esse jogo de forças, e não enquanto sujeitos individuais, tá bom? Mas, sei lá, fico aberto aí. Obrigado, Carlos, pelas perguntas. Ainda temos mais alguma pergunta, Laís? Não, professor, até o momento foram só essas. Perfeito. Eu também estou vendo que a gente chegou ali no nosso horizonte, que geralmente, Hélio, a gente marca aquele horizonte, o horizonte são as 2 horas, né? Então, tem a primeira hora, onde você apresenta o seu argumento, e depois tem a outra hora de debate. O debate hoje foi bem, né, atraiu bem o interesse das pessoas, a gente já teve aí praticamente 1 hora de debate, né? Sim. Da hora. Então, ainda se alguém ainda quiser fazer mais alguma pergunta, pode fazer, mas eu já queria ir aproveitando para agradecer imensamente a palestra e o debate proporcionados pelo Hélio. E realmente é fundamental, né, esses que as pessoas debatam temas que às vezes não recebem a atenção, como também foi trazido pelo debate, né, da teoria da história, da historiografia, como deveriam, né? E eu acho que realmente Nietzsche é um desses autores que precisam ser mais estudados pela teoria da história. Dificilmente a gente vê assim, a pessoa vai dar o curso de teoria da história, abre lá um espaço para fazer a reflexão sobre Nietzsche, por exemplo, né? Como seria desejável, história da historiografia, assim por diante, né? Então, realmente, os trabalhos que têm sido feitos sobre Nietzsche, e cada vez mais têm aparecido, inclusive autores brasileiros, e o Hélio é um desses autores, eu acho que eles têm sido fundamentais. E é bem importante a gente trazer
essa reflexão aqui para os debates, né, para a área de teoria da história e assim por diante. Então, eu queria agradecer muito a presença, a palestra e o debate trazido aqui pelo Hélio. E daqui a pouco eu vou passar a palavra para ele. E também, eu não sei se Laís também tem alguma coisa a falar sobre a assinatura, essas coisas. Né? Eu lembro também para vocês que quem quiser fazer parte do nosso laboratório, LAPET, basta mandar um e-mail para o e-mail do nosso laboratório, dizendo seu nome completo, CPF e link do currículo Lattes. Se a Laís conseguir postar ali o link, esse e-mail. Coloquei. Colocado aí, vocês já sabem. Aí a gente vai inscrever vocês lá no Diretório de Grupo de Pesquisa, vocês oficialmente fazem parte do nosso laboratório. Né? Então, dito isso, eu queria passar a palavra para o Hélio e, aproveitando, pedir também que ele mostre o livro, os livros que ele já escreveu aí sobre o Nietzsche. Né? É sempre um momento importante, né, de a gente trazer uma produção, porque ele está aqui falando tudo isso, mas ele também já escreveu muito e já tem uma produção publicada aí sobre isso. Né? Então, Hélio, nesse momento eu passo a palavra para você, para as suas palavras finais. Depois que o Hélio terminar, a Laís pode dar alguns recados aí sobre a assinatura, sobre assinar a presença e assim por diante. Né? Hélio, então eu passo a palavra para você. Olha, professor José, eu fiquei muito contente de poder participar desse momento aqui. Achei o projeto fantástico. Vou me inscrever lá no YouTube para acompanhar as publicações do canal. Achei muito joia essa questão de você dar espaço para as teses, né? Poxa, tanta gente produzindo, a gente tem uma produção tão interessante no Brasil. O Brasil é um expoente na produção de conhecimento, mas isso acaba ficando, né? E aí é pouco conhecimento. Eu estou contente que que esse livro está tendo uma grande recepção, né? Esse livro, O Jovem Nietzsche e a História, tal, está pela editora, aqui a editora da Unicentro, a editora Ana Blume, de São Paulo. Então, está tendo uma adorável recepção, estou gostando, né? Estou gostando disso, estou tendo um retorno legal desse livro. É só um retorno intelectual, não é financeiro. Né, como eu já disse no começo, mas enfim, é isso. Então, eu quero mais agradecer a vocês a oportunidade. A tese, eu não tive tempo ainda de fazer a tese, editar, né, para poder publicar, não sei, a vida acadêmica exige que a gente produza, mas também a gente não faz, não tem tempo, é uma coisa maluca. É claro que o professor, isso não se aplica para o professor José da Assunção Barros, que é um gigante na produção editorial. Aceito recomendação de editora para mandar a tese, viu, professor? Pode, depois a gente conversa. Mas fiquei contente com a tarde de hoje, gostei bastante. Estava nervoso, não sabia quem que eu ia encontrar e gostei muito do que eu encontrei, né? Gostei muito de vocês, gostei das perguntas, valorizaram a apresentação, valorizaram o meu trabalho. Eu saio contente daqui. E como eu sou ciclista, daqui a pouco eu vou pegar essa magrela aqui e vou sair pelo mundo, ia dar bem uns 40 quilômetros, para comemorar a vida. Hélio, eu me lembrei também, a gente tem uma outra série paralela a essa, né, o Teses em Debate, que é o Cinema e História. Aí a gente trabalha, sim, Relações de Cinema e História. Quem sabe que você não podia fazer uma palestra nessa segunda série sobre Nietzsche no cinema, né? Olha aí. O que você acha? Você conhece? Já pensou em fazer isso? Né? Ué, então, ainda não falei sobre isso, mas posso. Porque o Nietzsche ele foi, né, representado no cinema, sim, em algumas, sim, vezes, né? Ou centralmente, ou. Né, então tem o dia que Nietzsche chorou, né? Tem vários. Tem alguns filmes, né? E às vezes, e tem esse que eu acabei de ver sobre a Lu Salomé, aí ele já aparece não como personagem principal, né? Mas também é um tema interessante. Fica um desafio aí. Fica um desafio. Vamos conversar sobre isso. Tá joia. A gente tem um encontro daqui no final do mês, né? Tem.
Vou Tem participar de uma tese exatamente sobre Nietzsche, né? Tá certo. Laís, tem algum recado para as pessoas sobre a assinatura da presença? Sim. Professor Hélio, parabéns pela apresentação. Foi uma honra ouvir o senhor. Foi uma tarde muito interessante. E que a gente se encontre, né, novamente em outros ciclos. Pessoal, eu só gostaria de intensificar para vocês assinarem a lista de presença, por favor. O link já foi disponibilizado, é através dessa lista que nós enviaremos o certificado para vocês. Nós também disponibilizamos as nossas redes sociais, o Instagram, o canal no YouTube, o nosso e-mail, o nosso Facebook. Qualquer dúvida, pode entrar em contato com a gente por lá, que nós respondemos. E sexta-feira agora já haverá outra palestra sobre cinema e história, no caso. E nós iremos disponibilizar pelo Facebook e Instagram o link da inscrição. E é só isso mesmo, qualquer dúvida, estamos à disposição. Ok. Então, nesse momento, eu acho que a gente pode encerrar a gravação. Eu agradeço mais uma vez ao Hélio, agradeço também à equipe que está aqui presente, a equipe do Lapete, e agradeço a todos que estiveram aqui interagindo conosco e os que vão assistir a essa palestra em momentos posteriores. Obrigado a todos. Valeu, eu que agradeço, gente. Um abraço e até mais.